Fala, Fernanzada, como é que tá? Tudo certo? Pessoal, hoje direto da obra a gente vai instalar, vou mostrar para vocês um filtro para nossa lavadora de alta pressão, tá? Porque a gente está utilizando aqui uma água de ponteira e parece que ela tá dando umas embuchadas. Eu tô achando que vai dar problema. A gente tinha um outro desse num depósito, fica um pouco longe. Eu comprei um ontem e chegou hoje. Nós vamos aplicar, vou mostrar para vocês e vamos mostrar depois de um dia de uso, uma semana de uso, como é que fica a sujeira, se realmente retém ou não, beleza? Então vai lá, segue a vinheta e vamos pro vídeo. Pessoal, eu comprei pelo Mercado Livre, tá? Foi R$37. Vamos ver se é original. O outro que eu já comprei pelo Mercado Livre, ele era original. Vamos ver esse aqui agora. Ó, se não é original, é muito parecido com o original, né? É um Karcher. Esse aqui ele suporta 12 bar de pressão, 60 graus, né? Para água quente, no máximo 70 graus, tá? O que que acontece? Ele é de rosquear, a gente vai utilizar engates rápidos, né? Pra gente poder fazer. A ideia é que a gente coloque na frente da máquina para poder levar ele para lá e para cá, né? Mas se vê que tá forçando demais, nós vamos botar na ponta da mangueira, tá? Aqui o funcionamento é bem simples. A gente tem uma rosca de 3/4 e uma outra aqui, tá? A gente vai pegar as duas pecinhas e vamos conectar, beleza? O que que é importante? É você ver a vazão da sua máquina, comprar um filtro que não impeça a quantidade máxima de água dela. Esse filtro os fabricantes informam no máximo 500 litros por hora, né? E a máquina utiliza 400 no máximo. Então, pra gente esse é o suficiente, beleza? Que na embalagem vem marcando para aquelas mais comuns, né? K5, K6, K7 e tal. E essa nossa já é uma profissional. Nós vamos fazer um teste, vamos ver se vai resolver para vocês. E resolvendo, vocês podem comprar também aí, beleza? A gente faz o teste para vocês aí. Pessoal, então a gente vai desrosquear o nosso engate rápido, né? Esse engate rápido vem com a máquina. Desrosqueando isso, a gente tem um filtrinho aqui, ó. Esse filtrinho, vou pedir pro nosso cameraman Leonardo mostrar aqui. Esse filtro nunca foi limpo aqui nosso, ó. Então a gente vai fazer uma limpezinha nele. Se for olhar bem aí, ó, em close tá meio sujinho, né? Então talvez por isso, ó, com essa sujeirinha aqui dessa, ela deu uma travadinha. A gente vai lavar isso aqui. Não vou mostrar pra vocês, vou lavar, vamos colocar. E aqui é o nosso outro filtro, ó. Nosso outro filtro é um filtrinho daquele grande, tá? Então a água vai entrar por aqui, vai passar pelo filtro e vai direcionar na máquina, né? Rosqueando aqui a gente consegue fazer a limpeza lavando. A gente só rosqueia aqui, ó. E coloca a ponta do nosso engate rápido aqui. Então, como eu falei, a gente vai colocar aqui. Se ver que está forçando muito, a gente vai fazer uma emendinha e deixar na ponta da mangueira lá, tá? Nosso engate rápido vem aqui, ó. E pronto. Para fazer a limpeza, a gente desrosqueia e lava. O que que acontece? Se a água vem meia turva, meia barrenta, já acontece que a gente consegue ver e poder prever isso aí, fazer uma limpeza mais rápida, tudo. Por isso que tem esse invólucro aqui transparente, beleza? Eu vou mostrar para vocês agora, a gente vai trabalhar um meio-dia com ela. Se der pouca sujeira, vou mostrar para vocês também durante uns 2 dias, uma semana. Vamos ver o que que a gente consegue mostrar para vocês aí, beleza? Pessoal, então como prometido, eu voltei aqui, tá? Mostrando o filtro para vocês, tá? Olha só a sujeirada que tem. Aqui a gente tá com 2 dias de trabalho, não é diretão, mas acho que a gente gastou uns 2.000 litros d'água aí. Olha essa sujeirada, vou abrir para mostrar para vocês. Pessoal, vou abrir aqui para vocês, ó, para mostrar a sujeirada desse dia de trabalho aí. Olha só. Olha só a sujeirada que tem. Ó, lá de dentro, né? A água, como é que funciona? A água vai daqui, passa pelo filtro e vai para a máquina, né? Eu acredito que seja até para facilitar a limpeza, que agora a gente vai jogar uma aguinha aqui e ver se vai soltar tudo. Vamos fazer o teste aí. Então aqui, ó, a gente vai colocar, vamos jogar uma aguinha sob pressão, né? Para ver se sai. Devagarzinho aqui. Olha só. Vai molhar a gente aqui. All I want, me and you.
Olha só. 100%. Beleza, pessoal? Pessoal, vocês viram que uma pecinha de menos de R$40 pode salvar sua máquina, né? Só que também não adianta não fazer a manutenção dele, fazer a limpeza, porque vai diminuindo a vazão, vai forçar a máquina, vai esquentar, vai estragar do mesmo jeito. Beleza? Nós estamos aqui direto da obra fazendo para vocês. Espero que vocês se inscrevam no canal, deixa o like, ativa o sininho aí. Todo dia vai ter um conteúdo novo para vocês aí, cada vez melhor. Beleza? Um abração, fica com Deus, até a próxima.